Comigo para para a primeira fogueira. Bem, eu tenho duas opções de roupa. Vestido. Eu tenho duas opções de vestido. Esse vermelho. Acabei de tomar banho. E esse rosa. Eu tô vendo qual é o melhor. O rosa. Ó. Peraí. Ó, ele é mais coladinho. Aqui é de fechar. Ó. Fechar. E eu tenho fogueira. Super São João. Agora vamos ver o vermelho. Vamos ver o vermelho. Como... O rosa ou não cabelo vermelho, você usa o vermelho ou rosa. Se não cabelo dois, não usa nenhum. A Bela, se não cabelo dois, não usa nenhum. É. Não, eu uso apertado mesmo. Tchau. E o vermelho. Ainda não tava sabendo vestir, mas... Embaixo, não é que veste. Tu vai dar um vestido que cor? Eu não sei escolher em casa, tá? Já sei, escolhe um azul. Azul? Pode ser? Azul é de Elsa. Não tem problema, não é pra tu usar, é a coroa. Entendeu? Sim. Ó, eu tô... Ai, eu tô quebrando o vasinho. Que tudo molhado. Galera, eu não sei qual vestir. Botem aí nos comentários que eu vou escolher. Eu acho que vai ser o rosa vermelho. Vai ser o vermelho. Minha mãe acabou de chegar. Agora eu vou me arrumar. Eu já escolhi o vestido. E agora vocês só vão ver quando eu estiver finalizada. Tchau. Fecha a câmera. E, gente... Ai, eu vou entrar aqui. E esse foi meu look final. Nossa, eu sou muito vestido. Tá mostrando o vestido. Pera aí, que eu vou dar um jeito. Levantando a câmera, levantando a câmera. Nossa, agora tá mostrando até coisa demais. Meu Deus, que bagunça. Vestidinho vermelho. As fitinhas no meu cabelo. É pequena essa aqui. Maquiagem linda. E eu tô pronta pra pular fogueira. Pular fogueira, ioiô. Pular fogueira, iaia. Cuidado para não se queimar. Que essa fogueira já queimou, meu amor. Pular fogueira, ioiô. Pular fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Que essa fogueira já queimou, meu amor. Eu vai dando dancinha. Vai, gente, fala em minha voz. Pula fogueira, ia, ia. Cuidado para não se queimar. Porque essa fogueira já queimou, meu amor. Então, esse foi o look. Vou até lá fora, ver se meu pai já tem, né? Já tá lá com a fogueira. Mais um close pra você. E esse foi o look. Tchau. Vou mostrar pra vocês, eu tô indo lá. Calma, Bela. Eu tô com medo dela dar uns tum, porque ela tá queimando, ó. Aí tem uma hora que ela vai mais pra cima. Pula. Cadê ele? Ó, galera. A fogueira tá assim até agora. Aqui, eu vou pegar a fogueira. Ai, delícia. Ai, meu Deus, a faísca. Ó. Agora. Ai, ali a fogueira ali atrás. Galera, já entrei pra tomar banho. Galera, eu cansei tanto.
Eu tava dando mais, era, não sei se você conhece, Kishimi. Que bota chefe. Eu pensei, Anahi, você vai pra... Anahi, gente, vai pra trás. Eu amo. Aí agora eu vou tomar banho e vou desmanchar. Eu tô aqui, Sofia. Eu só tô tirando a coca do meu cabelo. Peraí, isso aqui. Não é cocô. Ah, a fita do meu... Eu também tirei o cocô. Ai, tá com a fita. Isso é o cocô. Tudo, não é? Bem, Ó, vou tirar. onde você vai no Balance. Para de estar gay. Aqui. Balance. Agora, tchau. Para de... Já volto com você, hein? Quero finalizar. Para, gente. Para o quê? Para, gente. Não. Eu não barra. Eu quebrei a... Se não molhar, você sai. Se não molhar, sai, tá certo? Voltei, já vai um tempo que eu tomei banho. Já tem 29 visualizações. Mãe, tô gravando. Gente, já faz um tempo que eu tomei banho. Meu Deus, a paisagem maravilhosa atrás. Peraí, galera, você pode ver os vídeos de gravação. Aí eu vou começar de novo, Bem, eu tô com meu pijaminha, não sei como tá a fogueira. Tô boidando a fechada, meu pai tá assistindo o jogo. Tô melancia, tô dando refri. E eu engarguei. Então, peça aí da gaitada do vídeo. Beijo, pessoal, até o próximo vídeo e tchau! E amanhã tem vídeo novo também. Então, fica ligadinho no canal, porque hoje teve vídeo de fogueira. Amanhã tem vídeo de novo de passeio. E esse mês ainda vai ter muito vídeo com o tema São João. Ainda vai ter muito vídeo com esse tema, São João. Ainda tem mais 2 fogueiras, tô olhando o calendário. Ainda tem mais 10 fogueiras e minha festa junina. Pula fogueira, ia. Cuidado para não se queimar. Que essa fogueira... Eu tô dançando, né? Já queimou, meu amor. Eu tô dançando. Então, vai ter gostado do vídeo. Tchau! Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar seu like. Então, se inscreve, aperta o sininho da notificação e aperta no like. Edição, bota o like, bota o sininho de notificação e bota e se inscreva. Bota aqui. Inscreva, deixa o like. E aperta no sininho. Faz isso, produção, pelo amor de Deus. Tchau.